Boa tarde, gente. Indo ao shopping. E aí, vamos ao shopping com a gente. Família unida, gente. Estamos indo ao shopping comprar um joguinho da memória para Sofia, que ela tanto pede pro pai dela, né? Estamos indo lá. Já chegamos aqui, ó, no JK Shop e tava lotado, gente. Eu fui na C&A comprar calça para mim, mas eu desisti, sério. E já entramos aqui, ó, no shopping, né? Aqui andando, mas não tinha espaço para nada, gente. Muita gente mesmo, meu Deus, muito lotado. Aí a Sofia já tá aqui olhando o joguinho da memória dela que ela tanto queria, né? Olha que princesa mais linda da mãe, gente, olha isso. Aí, ó, aqui, ó, fui na C&A, mas voltei para trás. Aí paramos aqui na Pizza Hut, que era o lugar menos tumultuado de gente para comer alguma coisa. E comemos uma pizza, né? Comemos a pizza e fomos embora. Aí sobrou, eu pedi pra moça embalar aqui pra mim, ó, pra comer restante em casa, né? Porque eu sou é dessas.